comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urochis, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou. Ai, que chico. Aí, que fofinho, eu da estancando o olhão. Eu te tei, ai, eu estou fudido, vou morrer, ai. Caralho, velho, que. Vou morrer, ai. Ai. Nossa, cara. Caralho. Ah, não consegui bater outra. Não vi que você morreu. A hora que eu vi que você morreu, eu não... Nossa. Que isso, a Rafa caiu aqui, velho. Nossa, mano, deu nem tempo de jogar, velho. Eu nem vi, velho. Foi o meu final. Não, ele. Mano, ele falou, o Tess caiu. Caraca. Eu não vi, eu fui. Gabriel, eu sempre deixo. Nossa, ele. Mano. Eita, doou um rim pra ele lá. Agora ele falou igual ali. De quem são os olhos? São sus da abuelita. Leozeira, obrigada. Ih! Ixi, virou tudo na merda. Você morreu, mãe? Morri, Paty. Eu não perdi o turno, você esqueceu do teu tempo? Eu tava indo a live. Meu amigo. Corre, isso? Ai! Não mames, cura Mary, llámame, güey. Não te puedo curar. Cura Mary, no me puedo curar yo tampoco, güey, ya valí verga, güey. Ari, cúrame, cabrón, con tus pociones de... No te puedo echar el tarre. Ari, güey, tus pociones de vida, loco. Ay, porque... Não acredito, velho. Meu Deus do céu. Eu sabia que isso ia acontecer, velho. Sabia. Nossa, morri também, velho. Bom. Ah, tô sem CCA, velho. Cara, cadê meu hotkey de CCA, velho? What the fuck? Soft, o jogo seria mais decente. Cara, pode ter certeza que eu não ia ficar avacalhando não, mano. Morreu. F total. Maninho entrou e tá parado. Achei que ele... que eu tinha entrado, ele não tava ali. Morreu! Ai, mano! O carinha morreu do meu lado! Que dó! Não!
gente e sai. Oh, tadinho. Foda. Pô. Tadinho, eu vou explicar pro menino. Isso aqui é pra me puxar lá pra aquela sala lá, né? Não. Vai parar em cima normal, já. Mano. Tá bom, então. Agora sai daí. Tô cansado, tá? Tô muito cansado. Gostadaço, pô. Ai, morri. Nossa, velho. Eu passado, não tive que subir, mano. Ai. Você puxou muito, mano. Se pá, eu vou morrer também, mano. Mano, nossa, corre pras bosta que a gente já matou, tá ligado? Nossa. Aí, sim. Ai, tomei trap aqui em cima, morri. Que merda. Nossa, mano, que fita, tio. Morri, mano. Caralho, mano. Ah, não anda assim não. Não pode ter coisa. Tá branco. Ai. Tá branco. Morri. O tiro aqui. Eu cliquei duas vezes, porra. Nossa, é pra isso já, vai chamar o saco só de TP. Você tá literalmente do lado sem fazer nada, né? Porque ajudar não tá. Ah, passa os bichos aqui, caralho. Vou salvar os ED. Ah, vou passar aí sim. Aí, caralho! Nada, gente. Pica foi no time de mãe, porra! Que? Mentira, né? Ó, lá. Rambo Dana School. You calibrate, you do the mumble like a crate.